Tudo preparado. Podemos partir. Recalculando a rota. Vire à direita. Siga em frente.
Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Vamos nessa. Thank you.
boa viagem. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois continue à direita. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos!